se você andar por aqui e não saber, pá, os caras vão te roubar. E sem falar que aqui pra nós é difícil, por quê? Por causa dos caras da tal da bicicleta. Como assim, os caras da tal da bicicleta? Se você moscar com o seu telefone, ele leva, filho. Ah, então a gente tá moscando aqui. Dessa vez eu fui na Praça da República, que fica localizada no centro de São Paulo. Se você conhece pelo menos um pouco da cidade, deve saber que a região do centro é um lugar bom. Bom de evitar, porque como qualquer lugar do centro, a Praça da República é um lugar cheio de moradores de calçada, viciados, prostitutas e pessoas muito imprevisíveis. Mas se você tiver sorte que nem eu, pode acabar encontrando pessoas famosas. Eu sou Lewis Hamilton. Eu pilotei a Fórmula Mercedes. Mas por que você largou a mão disso? Pela família, é... É um esporte de risco, né? Boa tarde pra todos, que Deus abençoe a vida de todo mundo. Gente, aqui ó, é uma opressão. Tá vendo ali atrás de nós? Esses caras aí ó, oprime nós. Porque mora na calçada e todo dia nós vive aí, ó, nesse sofrimento. Então, acho que você vai gostar de Rage Against the Machine, você já ouviu? Eu nunca vi esse negócio, rapaz. Não tem gente aqui que vem ajudar, é uma vez ou outra. Aqui não tem doação, aqui não tem nada. Se nós não correr atrás, porque nós é calçada, nós não vamos arrumar nada. Eu queria saber se Mosh Machine. Mas eu vou saber se Mosh Machine também. Mosh Machine? É o que você falou. Qual que é a situação aqui? Tá tomando um banho aqui mesmo, no Lago Verde do Hulk, e tirando um pouco da casca aqui do pé, aqui da peixoterapia. Vocês são moradores de rua? Somos. Vocês têm WhatsApp? Eu não tenho no momento. Porque assim, quando você precisa falar com alguém que tá longe de você, como é que você faz? Ah, tem que se comunicar. Às vezes eu peço, né, pra alguma pessoa, mas eu uso o WhatsApp mesmo morando na rua, só não tenho um telefone. Você pode contar uma história de opressão? Agora, ó, pode olhar. Puta aí, merda. Peraí, isso aqui é buraco de bala? É? Putz. Sou cheio de bala. E o WhatsApp de uma pessoa que mora na rua, como é que é? Você manda mensagem pra quem? Não, ó. Tem uns amigos nossos que tem celular também. Se nós falar, nós vai ligar pra família e então tudo. Então tem grupo de WhatsApp de morador de rua? É, também. O senhor é um morador de rua? Sou. Calçada. Calçada, isso. Na rua nós é atropelado. O senhor já chegou a ter WhatsApp, mesmo morando na rua? Tenho. Você tem celular aí? Tenho, cadê? Deixa eu ver seu videogame. Não, meu celular não vale, mano. Pera aí, pô. Você tem um Game Boy, pô. Chega aí, Ledesma. Vamos ver esse Game Boy aqui. Que roda? Qual que é o seu jogo preferido dele? Ah, eu... Fala aí, ó. Mario Bros. Fala. Eu gosto de Mario Bros. Mostra lá você. É porque é da luz. Olha, tá carregando aqui o joguinho. E o seu celular? Queria ver seu WhatsApp. Não, meu celular está ali carregando. O que você consome no seu TikTok, assim, que você assiste e gosta de ver? Não, mas é quando você põe um crédito, né, filho? Dá pra pegar um Wi-Fi também, não dá? Dá. Não, o Wi-Fi daqui é uma briga desgramada. Não, nós temos que arrumar alguém que ajuda nós a dar um dinheiro pra nós colocar um crédito no celular. Nós... Não, me dá. Roteia. Porque já vou dar logo um golão. Ô, roteia esse corote aí. Roteia esse bagulho aí, o corote. Roteia. Roteia o corote. Aí, eu tenho que fazer o quê? Rotear, irmão. Pô, e aí, qual é que é a boa? Tá só refrescando aí? Pois é, cara. Eu tava passando aqui agora e eu tô com um furunco aqui na bunda, de verdade. Vou mostrar pra vocês, ó. Não, vocês não estão acreditando no bagulho, ó. Uba, ali, ó. Tá vendo ali, ó? Ah, que coisa horrorosa. E a polícia não embaça com vocês? Com nós não, embaça nos maconheiros aí. Vocês não fumam nada, não bebem nada? Eu fumo maconha só, mas eu fumo escondido, né? E hoje eu tenho 52 anos, depois de 21 anos de cadeia. A gente virou apenas um morador aí de centro de São Paulo. Cadeia por quê? Porque a gente cometeu aí, eu cometi dois homicídios e primeiro eu puxei um tráfico, daí eu matei um cara aqui em 98. Ah. É, e depois eu matei o irmão dele lá na Princesa Isabel. Ele foi se vingar e você matou ele? Não, foi... ele me empurrou, eu caí sentado, na época eu era traficante, eu peguei, eu tava armado, eu matei ele. Não tinha essa polícia aí. Traficava o quê? Droga? É crack. Em 91 até 94. Era só crack? Só crack. E eu não usava nada, não bebia, não fumava, não cheirava, nada. E hoje eu fumo tudo, comprei de... Dá pra ter uma vida de luxo vendendo crack? Certeza. É? Sabe onde é o Terraço Itália? Sim. Você já subiu lá? Nunca. É R$50 pra subir lá. Eu já cansei de almoçar lá. Caralho. Eu tinha 7 barracas de água de coco aqui no centro, quando eu tinha 18 anos de idade. O tráfico é o seguinte, vamos supor que hoje você ganha todo dia R$3.000. É uma bolada mais ou menos. Mas uma bolada que eu peguei em 1992 foi $97.000. Dólares, vendendo pra fora. A gente fez um assalto. Ah...
E a gente levou esse dinheiro na época, né? Uhum. E nós tava em três. Dois tá morto, mas eu tinha 16 anos, 17 anos de idade. Sem noção, né? Você fez tudo isso, pegou 21 anos. 39 anos e 6 meses. Eu puxei 21 anos e ainda devo até 2036. Ah, eu tô todo dia assim, cara. Quem me conhece, cara, sabe por quê? Porque Jesus, cara, ele já me deu tudo na minha vida. Eu tô vivo, cara. Quantas pessoas queriam estar aqui tomando banho aqui? Quantos bilhordários? Aqueles caras que morreram no fundo do mar lá, que pagaram pra morrer lá. Talvez não morreram, sei lá, às vezes deram um golpe. Tá ligado como é que é o ser humano, né? Queria estar aqui, pai. Não tá. Então eu agradeço a Jesus todo dia, cara. Eu só fui falar de Jesus Cristo. Isso aqui não é nada, isso aqui mas é um símbolo. Uhum. Eu fui falar, eu não sou de igreja nenhuma, porque eu sou da época que o pastor se esconde atrás da Bíblia. Uhum. Que eu puxei detenção. Então, mas é dessa época, nós era o crime. Não tinha PCC, não tinha nada, era nós. Hoje existe o comando e tal, é um mundo paralelo, né? Uhum. Que existe. Mas voltando ao assunto, cara, morador de rua tá assim. Você vê esses caras todos sujos, com a mesma roupa 2 meses ou 3 meses com a mesma roupa? Você já viu? Sim. Quanto que você acha que aqueles caras ganham todo dia? Eu entrevistei um cara um dia na Paulista, ele falou que conseguia tirar R$80 por dia. Mentira. Então ele é fraco. Porque eu conheço um cara que talvez vocês vão encontrar, o vulgo dele é lobisomem, que ele faz... Ele anda todo sujo, barbudo. Todo dia ele ganha 200. Caralho. Todo dia. Aí ele fica 6 dias acordado. Aí ele apaga no meio da rua assim, pai. Já viu esses caras dormindo no meio da rua do nada? Uhum. Você tem que desviar deles? Aham. Uhum. Esse cara ganha muito dinheiro todo dia, só que eles fumam muito crack. Só filma o cigarro dele aqui, ó. Esse é o Topic. Topic. R$3, pai. Topic King Size. É, custa 3. Você já viu o cigarro que tem palavra escrita no filtro? Meu Deus do céu. Que é o nome do carro, pai. Ah, tá. É porque é o nome do carro. Então é bom. Se for pra falar de outro assunto, pode ser? Não, mas não pode. É aqui o pessoal de Santa Maria, eu sou Santa Maria no momento, sabe? Aham. Uhum. Então, chancelaria, o senhor é um chanceler, é isso? É, eu sou chanceler das Nações Unidas, sou da União Soviética, viu? Você é da União Soviética? Sou, sim, senhor. Sim, mas eu queria que o senhor falasse de novo sobre a sua participação na União Soviética. Ah, não pode. Não, não pode? Não pode. Eu sou membro do Conselho de Segurança das Nações Unidas. Você tem algum envolvimento com Karl Marx? É, mas não pode, não. Se o pessoal... Senhor... A lei aqui é, por exemplo, o Brasil... Aqui no Ocidente é democracia. Uhum. Lá não era. Aqui a democracia está certa. Você está entendendo? Uhum. Lá é comunismo. Sim. O comunismo está certo. O comunismo é de Uno, Semiriano, de Átila. Existe o prepúcio. Você está entendendo? Prepúcio. É, o prepúcio é a escolha. Uhum. Entre o certo e entre o errado. Obrigado. Eu fui jornalista aí nos tempos antigos. Beleza. Tempo. A gente vai lá entrevistar mais umas pessoas. Eu fui jornalista do New York Times. Você foi no jornalista do New York Times? Fui. E fui aqui da Kodak. Aham. Uhum. E aqui da Folha. Caramba. A gente vai indo lá entrevistar as pessoas. Eu sou um homem velho, sou viúvo, aposentado. Boa sorte pro senhor. Você mora longe aqui? Eu moro um pouquinho longe. Eu vou ter que ir trabalhar. Obrigado, viu? E lá, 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 lá. La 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 ya, la ya. Vai, irmão. E la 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 ya, la ya. Pode ser. É mesmo? Bora, irmão. Vambora. Vocês preferem capital inicial ou tomar acetona? Ixi. Capital inicial. É.